libertad para que nunca más la masacre anegue el territorio, libertad para que nunca más un gobierno asesine a sus jóvenes, libertad para que nunca más una política económica le quite la comida al niño y a la niña. Me llamo Gustavo Petro y soy su presidente. No domingo passado, Gustavo Petro venceu uma eleição duríssima e se tornou o primeiro presidente de esquerda da história da Colômbia. Ele e sua companheira de chapa, Francia Márquez, fizeram uma campanha muito bonita, empolgante, que mobilizou e agitou o povo colombiano. Petro na Colômbia, Boric no Chile e, antes deles, López Obrador no México, Alberto Fernández na Argentina, Arce na Bolívia, Castillo no Peru. Enfim, depois da tempestade de momentos sombrios, o sol voltou a raiar na América Latina. Qual é o significado da vitória de Petro na Colômbia? E nós temos, de fato, um novo ciclo progressista se anunciando no continente? Esse vai ser o tema de hoje do nosso Café com Boulos. E aí, tem tempo para um cafezinho? Para fazer um bom café, meu bem. A eleição colombiana do último fim de semana é um verdadeiro divisor de águas na história do país e do continente. A esquerda nunca tinha ganhado as eleições na história do país. Aliás, a política colombiana é marcada por muita violência, não só na história que todos conhecem, dos cartéis de Medellín, de Cali, de Pablo Escobar, mas por uma profunda violência política, com muitos candidatos à presidência, ao Congresso, sendo assassinados sucessivamente ao longo de várias eleições. Aliás, quem leu García Márquez, com o seu incrível realismo fantástico dos 100 anos de solidão, talvez não perceba, mas todo aquele enredo complexo não vem apenas da criatividade de um dos maiores autores da história da América Latina. Vem também da realidade colombiana. Um país cheio de reviravoltas, de guerrilhas, violências, retrocessos. Inclusive, durante as últimas décadas, a Colômbia funcionou praticamente como uma plataforma do imperialismo dos Estados Unidos na América do Sul. Desde o Plano Colômbia, que tinha o pretexto da erradicação do plantio de coca, até as 7 bases militares que os Estados Unidos estabeleceram no país, tudo aquilo gerou uma articulação militar que fez da Colômbia uma espécie de polo agressor aos vizinhos, sobretudo a Venezuela, desde que Chávez chegou ao poder. Foi um projeto que atacou a autodeterminação e a independência colombiana, fazendo do país quase um protetorado dos Estados Unidos. O projeto de Petro e França é justamente o oposto disso. Prega autodeterminação, independência da Colômbia, paz nas fronteiras, e faz um enfrentamento que esse sim precisa ser feito no país, que é aos grupos paramilitares e milicianos que estão incrustados na vida social colombiana e nos altos poderes do Estado há muito tempo. E tem figuras, inclusive como ex-presidente e quase onipresente na direita colombiana, Álvaro Uribe, como um dos seus representantes. Petro e França estão dispostos a botar o dedo na ferida, enfrentar essas máfias políticas colombianas e não se curvar ao interesse dos Estados Unidos. Inclusive, essa realidade da Colômbia nos últimos 20, 30, 40 anos ajuda a entender o projeto bolsonarista para o Brasil. Um projeto de milicianização dos territórios
e do poder. Um projeto baseado na violência política, na intimidação e de controle de territórios periféricos por forças paraestatais e paramilitares. Esse é um ensaio que a milícia faz há muito tempo na Zona Oeste do Rio de Janeiro, na Baixada, e agora se fortaleceu muito em várias regiões da Amazônia. O assassinato do Dom e do Bruno foi feito justamente por esses grupos milicianos que lá na Amazônia controlam caça ilegal, pesca ilegal, extração ilegal de madeira e por aí vai. São forças que estão dispostas a enfrentar o Estado muitas vezes à luz do dia. O que o bolsonarismo representa na política brasileira, a Colômbia já vive há várias décadas. E justamente nesse momento decidiu pôr um fim a esse pesadelo. A campanha do Petro e da França foi histórica. Elevou ao centro da agenda pública valores como a solidariedade, a justiça social, o combate às desigualdades, à fome e também um novo modelo de desenvolvimento com sustentabilidade ambiental. Inclusive, Francia Marques, a vice, é ex-empregada doméstica, tal como minha querida companheira Ediane Maria, pré-candidata a deputada estadual em São Paulo e uma grande ativista da luta contra a mineração predatória e o extrativismo. Você sabe, Paiva, eu tive a oportunidade de conhecer o Petro pessoalmente, da gente conversar por algumas horas. Isso faz uns anos, acho que foi em 2019, nós fomos para a Argentina, tinha um congresso, e a Universidade Nacional de Lanús deu para mim e para o Petro, no mesmo dia, um título de professor honorário da universidade, uma homenagem que tem na universidade. E a gente ficou esperando o evento, tal, numa salinha, comendo umas empanadas lá e conversando um pouco. E o Petro falava, ele tinha acabado de perder, no ano anterior, uma eleição presidencial. Né? Porque lá também, em 2018, foi eleição presidencial. O Petro foi para o segundo turno e perdeu. E ele falava assim, eu me lembro dele contando qual que era, para ir para um comício, uma atividade pública, com a imprensa filmando. Tinha aqui com colete à prova de bala, tinha aqui com gente com escudo. Aliás, nessa campanha teve um evento, uma imagem que se tornou... rolou na rede social, do pessoal com escudo à prova de bala, protegendo o Petro e a França num dos comícios. Assim, ele contava a bizarríssima coisa que aqui, mesmo com toda a violência política, depois do assassinato da Marielle, com o bolsonarismo, a gente sequer imagina o que tinha se tornado a Colômbia. O tanto de candidato assassinado a presidente. Imagine no município, a vereador, depois a deputado, a senador. Um cenário geral de violência política lá, e que a eleição dele era uma coisa meio inimaginável. Porque a Colômbia teve uma história de guerrilha, inclusive de guerrilha de esquerda lá, as Farc, o ELN, os paramilitares de ultradireita. Houve um acordo de desarmamento das Farc há anos atrás. As Farc se legalizou, se tornou um partido político, tem representantes no Congresso e tal. E tinha uma ideia de que a esquerda nunca ia ganhar na Colômbia justamente por esse caldo histórico do milicianismo e da intimidação. A vitória do Petro é um negócio muito forte, muito simbólico para a história do país. E diz muito para o continente. Nós tivemos um ciclo de extrema-direita. E as duas últimas eleições na América Latina, o Boric venceu o Cast, que era o Bolsonaro chileno. E o Petro venceu o Bolsonaro colombiano, um cara que elogiou Hitler durante a campanha. É muito simbólico de novos ventos. E ambos, tanto o Petro quanto o Boric, têm uma agenda que é uma agenda mais avançada, sobretudo no tema ambiental, né, em temas de modelo de desenvolvimento e tal. É diferente do primeiro ciclo progressista da América Latina. Esse é um tema que ele sempre bateu e o time, o grupo político dele, sempre levou muito em conta. A jornalista Mônica Bergamo noticiou que na noite do domingo passado, na eleição da Colômbia, o Bolsonaro disparou um zap pra turminha dele lá, perguntando: e agora? Será que o Brasil vai ser o próximo? É, Jair, a casa tá caindo. Sim, senhor, o Brasil vai ser o próximo. O que aconteceu no Chile, na Colômbia, no Peru, na Bolívia, é o que vai acontecer no dia 2 de outubro aqui no Brasil. Nós vamos derrotar de uma vez por todas esse ciclo curto, mas devastador, da extrema-direita no nosso continente, que tanto mal produziu nesses anos, e reiniciar
um ciclo progressista na América Latina. A América Latina não quer saber de ódio, de intolerância, de projetos golpistas. A América Latina não aguenta mais a fome, o desemprego, a inflação e todas as mazelas para o povo mais pobre que a agenda neoliberal, também chancelada pela extrema-direita, tem imposto para o nosso povo. A América Latina quer voltar a respirar, quer voltar a ter esperança. Eles acreditaram que teria um ciclo longo da extrema-direita, um ciclo longo de trevas no continente, o golpe na Bolívia, os golpes judiciais que começaram lá atrás, no Paraguai, em Honduras e aqui no Brasil em 2016, juntando Laufer com um golpe parlamentar, com atuação midiática. Tudo isso gerou e produziu o clima de antipolítica no qual a extrema-direita surfou. Eles acharam que seria 20, 30 anos, que a esquerda não voltaria, que poderiam fazer um projeto perverso de retrocessos econômicos e sociais. Pois é, esse plano só esqueceu de uma coisa. As pessoas não aguentam um projeto que, além de ser antidemocrático do ponto de vista político, é criminoso do ponto de vista social e econômico. E o povo está reagindo ao seu modo. Muitas vezes nas ruas, como foi na própria Colômbia antes da eleição, como foi no Chile com todo o movimento que gerou a Constituinte e foi decisivo para eleger Boric, e como, em menor medida, nós também fizemos no Brasil em mobilizações contra Bolsonaro nos últimos 3 anos. Mas o povo também está deixando o seu grito e a sua voz nas urnas. As eleições no continente não têm deixado dúvida. Sim, nós temos um ciclo progressista novo à vista. Um ciclo progressista focado no combate às desigualdades sociais, na reconstrução das nossas nações devastadas por neoliberalismo, por pandemia e por projetos autoritários. Um ciclo progressista que também olhe para o futuro, pense novos modelos de desenvolvimento, pense a integração entre desenvolvimento econômico, combate às desigualdades e sustentabilidade ambiental. Esse modelo ousado é aquele que está prosperando. E não tenham dúvida, em outubro é a nossa vez. Vamos nos mobilizar e trabalhar para derrotar Bolsonaro já no primeiro turno, eleger Lula, uma grande bancada progressista no Congresso Nacional, para que a partir de 1º de janeiro de 2023, aqui também comece a reconstrução. Esse foi mais um Café com Boulos. Para fazer um bom café, meu bem.